Fala pessoal, Raquel da Educação Canina. Tô de volta para mais um vídeo de pergunta do dia. E hoje a gente vai falar um pouco sobre como que a falta de direção, né? Quando a gente não cria um roteiro, na verdade, para o dia a dia dos cachorros. E a gente cria um filhote meio que aleatoriamente, a gente só se preocupa em chamar a atenção desse filhote quando ele faz alguma coisa errada. Como isso pode se tornar um desastre e muito rápido? Vamos lá. A pergunta veio do Bruno. Ele diz: cara, eu preciso muito da sua ajuda. Meu cachorro é muito desobediente. Sempre que eu chamo ele, ele não me escuta, sai por todos os cantos. Toda vez que eu tento falar para ele não fazer tal coisa, ele late ou me morde. Além de que ele é muito medroso, toda vez que chega alguém estranho, ele morde e começa a se espernear. Ele tem apenas 4 meses. Bruno, isso nada mais é do que o produto final de uma escolha que a gente faz quando a gente traz um filhote para casa. E a gente não dedica tempo para criar um planejamento e uma dinâmica e uma rotina para esse cachorro para que, primeiro, a gente se torne relevante para ele e, segundo, para que ele tenha noção do que fazer nesse espaço com as coisas que acontecem ao redor dele, tá? Você mencionou que ele é desobediente e o que você mencionou em relação à desobediência dele é. O que chamou a atenção na sua pergunta foi: você falou sobre momentos onde você quer intervir, ou seja, você quer dizer para ele que ele está fazendo a escolha errada e ele, ou não só ele te ignora, mas ele late e avança e morde você e eventualmente morde estranhos também. Eu acho que é importante a gente falar sobre poder de intervenção e a relação do poder de intervenção com relevância, né? A gente tende a não considerar isso quando o cachorro faz. Como o seu cachorro faz, na verdade, e você fica se perguntando se o meu cachorro é desobediente e por quê. Mas relevância é uma balança que a gente equilibra e a gente ganha a longo prazo de acordo com o que a gente faz com o cachorro todo dia. Muita gente reclama da mesma coisa, mas normalmente as pessoas que têm cães que reagem dessa forma são pessoas que não fazem parte do que seria construtivo ou educativo na vida do cachorro. Então, não basta eu deixar o meu cachorro solto. E a única vez que eu apareço, o meu engajamento com o cachorro se resume à intervenção. Você precisa construir o que você quer no seu cachorro. Então, existe uma parte importante do treinamento do cachorro, que é o engajamento de valor, que eu falo que são as sessões de treino, que é você fazer a parte de construção, que você pode usar a guia e a comida do dia, você pode usar a guia e uma relação afetiva, você pode usar a guia e qualquer coisa que você quiser, mas é guiar o cachorro por esse cenário. É ensinar a mecânica dos exercícios. É ensinar coisas simples como sentar, deitar, voltar para você, andar na guia, ir até o place, coisas desse tipo. É navegar junto com esse cachorro no dia a dia de família e usar a caixa de transporte como ponto de descanso entre uma sessão e outra, tá? Principalmente nessa fase da vida do cachorro. Principalmente com um cachorro inseguro, como você falou que ele é. Não adianta você querer chegar num ponto onde você é relevante o suficiente para intervir numa decisão do seu cachorro se você não faz parte da construção do que é importante para ele. Eu falo bastante sobre correção aqui, mas se vocês assistem meus vídeos, vocês vão ver quanto tempo eu dedico para construir o cachorro que eu quero. Não só os meus, mas os cães que vêm para o treinamento aqui. Vejam quantas vezes eu repito as mesmas sessões. Eu faço processos diferentes com o cachorro. E eu crio uma relação de relevância com o cachorro. Porque o cachorro faz tudo comigo. Quando ele não está comigo, ele está na caixa de transporte. Todo mundo dele envolve a minha pessoa. Ele usa o banheiro comigo. Ele vai beber água comigo. Ele faz uma sessão de treino comigo. Ele fica no place, no ambiente que eu estou. Ele sai comigo, ele vai almoçar comigo, eu faço coisas diferentes com ele. Então, é lógico que o meu poder de intervenção vai ser muito maior. Quando eu tiver que corrigir esse cachorro, vai fazer total sentido para ele. Versus eu deixar esse cachorro livre, leve e solto para fazer todas as escolhas que ele quiser, desconsiderar o fato de que ele é um cachorro inseguro, colocar ele no olho do furacão e quando ele fizer uma coisa errada eu corrigir. O que que eu vou ter? Um cachorro que vai retaliar, porque eu não advoguei por ele. Então, eu uso bastante o termo advogue pelo seu cachorro, e não é só você proteger o cachorro em uma outra situação específica, mas é você dedicar tempo para construir o cachorro que você realmente quer. E é por isso que existem múltiplas sessões no dia a dia que você faz com o seu cachorro para que isso se materialize. Então, quando eu falo de sessão de treino, gente, pense em sessões de treino para o que é útil para vocês, no dia a dia de vocês, com os cães de vocês, na vida de vocês. Então, se eu tenho um cachorro que tem dificuldade de lidar com a entrada e saída de pessoas da minha casa, eu vou fazer muito exercício de duração com ele. Eu vou trabalhar o place com ele, eu vou trabalhar distância, movimentos, barulho de porta, campainha. E eu vou alimentar a duração desse cachorro no exercício do place. Eu vou usar guia para não deixar ele fugir da situação. Eu não vou deixar pessoas estranhas manipularem meu cachorro. Então,
Tem múltiplas coisas no seu dia a dia que estão erradas, mas eu acho que o que está mais errado aí é a sua percepção de obediência e desobediência. O seu cachorro não é um cachorro desobediente, ele é um cachorro sem direção. Você não pode exigir que o seu cachorro obedeça a você quando você ainda não representa um papel relevante na vida dele. E esse papel relevante não é só na sua habilidade de corrigir, mas na sua habilidade também de construir. Então veja os meus vídeos, vejam os vídeos principalmente que eu posto aqui sobre o treinamento intensivo. Vejam como eu começo com cada cachorro e aonde eu levo esses cachorros eventualmente, aonde eles vão eventualmente a longo prazo. Mesmo que vocês não usem os mesmos equipamentos de treinamento que eu uso, o conceito é o mesmo, tá? O que eu quero que vocês vejam por trás disso é: o cachorro vai te dar, vai ser sempre uma resposta do quão envolvido você é no treinamento dele. E o treinamento dele não é o que vocês estão imaginando, sessões específicas, é o seu dia a dia. Cada momento que você está com o seu cachorro dentro de casa, que ele está fora da caixa de transporte com você, é uma oportunidade que você tem de treinar esse cachorro. Nem que seja para ele aprender a ficar deitado no place enquanto você assiste televisão. Isso é uma sessão de treinamento. Ah, eu vou fazer minha janta, eu vou pôr ele no place na cozinha enquanto eu faço minha janta. Isso é uma sessão de treinamento. Ah, eu tô sentindo que o meu cachorro tem mais dificuldade de deitar, então vou pegar a porção da noite da comida do dia dele e vou treinar esse deita. Ah, meu cachorro tá com dificuldade no barulho da campainha. Eu vou pegar a porção da noite e vou trabalhar meu cachorro nisso. Isso é o treinamento, gente. Isso é o treinamento, tá? Você vai desenhar ele de acordo com as necessidades do seu cachorro. Mas quanto mais difícil o seu cachorro for e quanto mais liberdade ele tiver, mais complicada vai ser a resposta que ele vai te dar. Lembre que ele não pode ter mil alternativas, ele precisa ter uma alternativa clara e transparente do que ele pode e não pode fazer. Sempre depois de uma sessão de treino, leve ele para usar o banheiro, veja se ele precisa beber água e coloque ele para descansar no quarto dele aqui, na caixa. Deixe ele processar essa informação, o que acabou de acontecer. Depois de algumas horas, você pega ele e vamos fazer outra sessão. E você pode ser que o seu dia inteiro seja composto de sessões de treino passivo. Ótimo, que seja assim. Você foi relevante igual. Vai chegar um momento que o seu cachorro vai quebrar essa posição e você vai precisar corrigir. E aí você vai ver a vantagem que você tem de trabalhar o seu cachorro nesse sentido, tá? Tem muita coisa envolvida aí. Como eu sempre digo para vocês, para todos vocês que são novos nisso, vocês não têm experiência, não sabem muito o que fazer, chame ajuda profissional. Chame alguém que pode te ajudar para ir nessa direção na prática, tá? Eu trabalho aqui em São Paulo. Quem tiver interesse em pedir minha ajuda presencial, tá tudo no meu site, educaçãocanina.org. Ou chame um profissional da preferência de vocês, mas façam acontecer. Seu cachorro é muito jovem, 4 meses, ele é muito novo para ter essas reações, e isso é absolutamente reversível se você mudar a direção das coisas agora, tá? Não deixe do jeito que tá. E lembre, falta de direção não é desobediência. Seu cachorro simplesmente não sabe o que fazer, tá? Ele depende de você agora. É isso, tá, gente? Perguntas, dúvidas, comentários, como sempre, deixa aqui nos comentários. A gente se vê em breve, no próximo vídeo. Beijo grande.